No início, Deus criou o universo e dentro dele a Terra. Depois criou o Sol, a Lua e as estrelas. Ao segundo dia, Deus disse que era a fonte de toda a energia na Terra, pelo menos até chegarem os chineses à EDP. Depois, Deus criou as árvores, os rios, as montanhas, as plantas e a cannabis. Depois criou a folha de coca. Depois andou 2 horas a dizer que era o maior e que sabia como é que se resolvia a guerra na Síria. Ao terceiro dia, acordou ressacado e lembrou-se que só anos mais tarde é que os egípcios iam inventar o calendário anual e o dia com 24 horas, por isso nem sequer fazia sentido ele estar a falar em dias. Ao quarto dia, criou os animais, os insetos e a alheira. Criou as aves e a alheira de aves. Ao quinto dia, lembrou-se que se tinha esquecido os dinossauros. Voltou ao quarto dia, porque Deus é como o Neo, dobra o tempo, mas como fez os dinossauros grandes para caralho, não cabiam em lado nenhum. Ao sexto dia, lembrou-se que se tinha esquecido de criar a Austrália. Então voltou ao segundo dia, fez a Austrália, meteu os dinossauros lá dentro e não disse nada a ninguém sobre os dois. Criou o homem, tirou-lhe uma costela e fez uma mulher, tirou-lhe um pelo do cu e fez os anões. Fez um circo para meter os anões e os animais. Fez as cegonhas para trazer os bebés, fez as fadas dos dentes e os dentes de leite. Ao sétimo dia, enquanto pensavam que estava a descansar, pirou-se com putas para Vênus, outro planeta que também foi ele que criou, mas esqueceu-se de avisar a malta. Embora! Finalmente, foda-se, façam-me sentir em casa. Isto é um ano louco, nós estamos num ano louco, foda-se, um ano louco. Hoje, pandemia, cuidados, não saiam de casa, estou a bater o meu recorde, 3 mil pessoas. Pá, não dá para perceber esta merda, não dá para perceber este ano. Isto é do caralho. Se há 8 meses me dissessem, vais gravar o teu DVD com meia casa, eu pensava, foda-se, o que é que está a correr de mal com a minha vida? O que é que eu fiz, caralho? Meia casa. Oi. Se estás bêbado, respeito e aprecio. Mas se há coisa que eu gosto é de um bêbado calado. Por isso, cala a matraca. Eu vou explicar o espetáculo. O espetáculo tem 7 momentos diferentes. Deus criou o mundo em 6 dias e descansou ao 7º. Eu não preciso descansar. Eu não estou a dizer que sou melhor que Deus. O que eu estou a dizer é que quando as coisas se fazem por amor, nós não precisamos descansar. Então, isto tem 7 momentos. Eu vou sair e entrar em cada um dos momentos. Não se vão embora. Foda-se, houve pessoas nas primeiras vezes a saírem, a pensar que isto só tinha 10 minutos. Calma, eu volto. Eu vou regressar sempre. Ah, e o que é que eu queria? Gostaram dos meus escravos? Estão a ver estas telas? Viram os escravos? Eu agora estou a trabalhar com os escravos. Isto está mal para todos. Deixem-me justificar. Isto... O que é que eu disse a esta malta que vinha trabalhar comigo aqui? Eu disse, pá, vocês vão receber tão bem quanto médicos ou bons enfermeiros. O que é que eu quero? Que vocês aplaudam quando eles entram, que é isso que eles vão receber. É a mesma coisa. Eu preciso dos vossos aplausos. Reparem. Este é todo o pagamento que eles vão ter nesta noite. Por isso, quando eles entrarem, um aplauso maior do mundo. O que é que eu queria dizer mais? Nada. Bora começar. Vamos? Vamos começar. Vamos começar. Bem-vindos ao início. Eu vou começar pelo fim. Nós fodemos isto, ok? Nós fodemos isto. Ah, eu queria dizer-vos, este espetáculo vai ser igual ao espetáculo que eu fazia em fevereiro, ok? Acho que vocês merecem ver a mesma coisa, eu mereço fazer a mesma coisa e merecemos todos sair durante 1 hora e tal desta merda que estamos a viver. Vamos esquecer isso, não vai entrar neste espetáculo isso. Vamos sair dessa merda por 1 hora. Bem-vindos ao início. E eu em fevereiro eu já dizia isto. Nós fodemos esta merda. Fodeu. Nós fodemos o mar, fodemos o ar, fodemos os animais e a seguir fodemos uns aos outros. E eu sei que a linguagem está agressiva, mas o mundo é agressivo para caralho. O mundo é agressivo. Eu nestes meses estive a preparar este espetáculo, eu tomei contacto com coisas que eu não queria ter tomado contacto. E vocês vão ter que levar com esta merda, que eu não vou guardar para mim. Vocês vão levar com isto. Eu descobri um gajo que decapitou a mãe
e a seguir fodeu-a na boca, ok? É, esta é a realidade com que eu lido. Passa para vocês agora, ok? Já agora, é que se vais fazer isso, fode-a na traqueia enquanto a olhas nos olhos. É a tua mãe. Tenho respeito aqui, não? É, o mundo é agressivo. O mundo é muito agressivo. Foda-se. E eu fiz 40 anos este ano. Fiz 40 anos e eu estou numa de falar para adultos. Querem ser tratados como adultos aqui hoje? Ok, ok, está a crescer, ok, ok. Estava na sala, não queria. Depois houve um gajo que gritou e a sala passou a querer. Bora, vamos ser tratados. Já, pessoal, eu quero falar para adultos, sabem? Nós toda a nossa vida vivemos com mentiras. O homem do saco. O papão. Desde que o meu filho nasceu, sou muito mais feliz. Então... está na hora. A cena que... em relação ao início do mundo, sabem? Em relação ao início, eu percebo quem vai numa das mentiras, eu até compreendo. Quem acredita na explicação religiosa para o início do mundo, eu percebo. Porque a explicação científica, foda-se, é muito complicada até só de explicar a alguém. É fodido perceber, mas tem que compreender que há 14 mil milhões de anos o universo começou a formar-se. Depois tem que relacionar átomos com estrelas, com o Sol, com matéria, espaço-tempo, o mesmo espaço-tempo que criou o universo, que está em constante expansão. Perdi 3 mil pessoas com esta puta desta... Perdi-vos a todos! Perdi-vos a todos! Então, em relação ao início do mundo... Há aqui uma cena que é, acreditem no que quiserem, mas vocês só têm duas hipóteses, percebem? Só há duas hipóteses em relação ao início do mundo. Duas. De um lado está o Einstein, do outro lado está o Abrão. Não é? Vocês só podem escolher um destes dois gajos, ok? Não há hipótese. Leiam o que quiserem. Só estes dois caminhos. Einstein, Abrão. O Einstein, quem é que foi? Um gênio da física, inventou a teoria da relatividade. O Abrão, um gajo que ia matando o filho porque um arbusto a arder mandou. Pá, então para mim tornou-se muito fácil decidir, sabem? Muito fácil. Aliás, eu não consultei nenhum livro religioso na preparação deste espetáculo. Chamem-me maluco, mas eu quando procuro aprender gosto de ler coisas escritas por filósofos, cientistas, historiadores e não por psicopatas de sandálias, ok? Livre-arbítrio, não é? Mas acreditem no que quiserem, sério. Que se foda, não me preocupa, acreditem no que quiserem. Acreditem pelo menos que a Terra é redonda. Pá, eu só peço essa... Eu só peço isso. Eu só peço. Porque foda-se agora, há malta que acha que a Terra é plana. Há malta que acha que vive num disco e que o Sol e a Lua são duas luzes metidas pela NASA. Eles acham que vivem num planetário, caralho. Ok? Riam-se, são 11 milhões só no Brasil. Ui, porquê é que nunca vais atuar ao Brasil? Aí tem! Porquê é que eu não vou atuar ao Brasil? Pá, uma das minhas teorias preferidas dos terraplanistas, isto é o que eles dizem. Eles dizem que as imagens que nós vemos do planeta Terra, do espaço, são Photoshop. Ok? Tendo em conta que a primeira imagem do planeta Terra vista do espaço data de 1972, isto é o que eles estão a dizer. Eles estão a dizer que a NASA arranjou uma máquina do tempo, viajou até 1990, data que saiu a primeira edição do Photoshop, e trouxe o Photoshop até 72. Isto é o que eles estão a dizer. Pá, há várias teorias. Há uma frase dos terraplanistas que me encanta até hoje. Eu adoro esta frase. Isto é real. Eles dizem assim. Eles dizem que os cientistas... estão a perder a guerra contra nós porque eles só nos respondem com matemática. E yeah, é das piores merdas que os cientistas têm, foda-se, que eles só respondem com factos e provas. Yeah. Cientistas, se vocês tiverem a ter uma discussão com um cientista, o gajo não sabe ofender pessoalmente, não, o gajo vai para cenas sérias e vem com... São uns idiotas, todos cientistas, não é? Nós sabemos desta merda. Pá, será que há alguém que acredita que a Terra é plana? Há uma cena que não falha. Meta-se num barco, ali tipo no Chile ou na Califórnia, sabe, no barco, e começa a andar para a esquerda no mapa, de barco. Se baterem numa parede, foda-se. Serei o primeiro, estou errado, podem receber o vosso prémio, que é um pote de ouro, pode ir ao cu um doendo, não sei. Agora, se chegarem ao Japão, vai-se saber a puta da Terra é redonda, não é? Não falha este exame. Ok, este espetáculo não é linear. Não é linear, porque a história não é linear. Imaginem, quando na Grécia Antiga
estavam já a discutir política e filosofia. Os maias, que existiram mais ou menos ao mesmo tempo na história, ainda não tinham descoberto a roda. E vocês vão adorar isto, porque na altura não houve o gajo que inventou a roda. Pá, o gajo não fez um Insta Story para avisar a malta. Não havia comunicação, não é? O mundo estava desequilibrado. Com as invenções, a mesma coisa. As invenções, às vezes, não é uma lógica linear, tipo bicicleta, carro, avião. Ou em África, bicicleta, mina, cadeira de rodas. Não, às vezes é mais um... E às vezes há invenções estranhas. Há invenções que servem para uma coisa e desenvolvem outra completamente diferente. Imagine esta merda. Prensa tipográfica, século XV, Gutenberg. O Gutenberg inventou a prensa tipográfica aqui. A prensa tipográfica desenvolveu de forma incrível a medicina. Como? Foda-se, isto é interessante. Século XV, prensa tipográfica, inventada. Começaram a sair livros, estávamos na altura do Renascimento, o Renascimento espalhou os livros, as pessoas repararam que não viam mal. Repararam que viam mal, não é que não viam mal, que viam mal. Porque antes de haver livros, as pessoas não sabiam se viam bem ou não, não se sabia. Então começaram a dizer, ah pá, não vejo isto, vês mal. Óculos, indústria dos óculos desenvolvida. Cada vez óculos melhores, desenvolveu a indústria das lentes. Lentes cada vez melhores, microscópio inventado. Permitiu ver que tínhamos células no nosso corpo, desenvolveu a medicina. Agora vejam esta merda. Quando o Gutenberg inventou a prensa, o gajo cagava num balde de madeira. Que isto eram as condições sanitárias do século XV, ok? És um grande boss, inventaste as melhores cenas da humanidade, cagas num balde de madeira. Agora, prensa, século XV. Microscópio, século XVI. Sanita de porcelana, século XIX. Foda-se, ficava tu podias estar aqui mais ou menos nesta altura da história a ler o resultado médico do estado dos teus pulmões enquanto cagavas num bocado de madeira. Incrível esta merda para mim. E às vezes há invenções que influenciam outras que não era suposto ou que não tinham nada a ver, ou há invenções que parecem que são boas e depois são más. Por exemplo, as colunas de som. Do caralho, não é? Permite espalhar a música por toda a gente, mas também permite espalhar os discursos do Hitler. Então, aí fica, então as colunas são boas ou são más? Se gostas de música e de nazis, é uma resposta fácil. Mas, e às vezes, eu acho que nós passámos uma evolução incrível, incrível, incrível. Acima de tudo, na comida, como nós olhamos para a comida, sabem? Nós olhamos antigamente, pá, vejam como é que era antigamente a comida. Tínhamos que apanhar raízes, caçar bagas, frutas. Hoje em dia há chefes a passar um animal por 5 temperaturas diferentes. Vai ralá-lo, vai não sei o quê, vai ao forno, vai uma torradeira elétrica, vai para o prato. Depois é entregue em casa. Por quem? Quem é que entrega em casa? Um gajo da Glovo, numa moto, à chuva, ganha 4 paus à hora. Isto é o que nós evoluímos enquanto sociedade, ok? Isto é o que nós evoluímos. Foda-se. Para quem não sabe o que é a Glovo, que eu acho difícil, a Glovo, sabem aqueles gajos da Universidade da Vida? Sabem esses gajos? Pronto. Se esses gajos numa moto, ok? À chuva a ganhar 4 paus à hora. Isso é Glovo. A entregar merdas a mandriões que não podem ter um casaco e vir cá abaixo. Isto é Glovo, ok? Não há mais nada. Nós estamos num ponto da nossa sociedade que eu tenho uma amiga que enviou mijo pela Glovo, ok? E aí ela enviou mijo pela Glovo. Nem sequer foi uma partida, calma, ela não estava chateada um domingo à tarde em casa, estava aborrecida. Disse, vou pregar uma partida a uma amiga. Não foi isso. Ela estava com um problema, ela tinha que mandar uma amostra de urina. Sabem quando as mulheres, eu não sei como é que se chama tecnicamente, não sei, acho que é cona avariada, não sei, eu devido que seja cona avariada. Ela tinha a cona avariada, eu devido que seja pulseira amarela, cona avariada no hospital, mas sim, ela tinha um problema. Sabem quando as miúdas têm que enviar uma amostra de mijo para o hospital? Ela mandou o desgraçado de moto levar o mijo dela. Foi isto que aconteceu. Nem sequer era uma amostra pequena, tipo um frasco piripiri, não. 2 litros. Uma garrafa de água do Luso cheia. Luso, a caminho da frescura. Não nesta garrafa. Esta está morna ainda. E aí, nem sei como é que ela encheu a garrafa, se meteu direto na cona ou gargalo. Não sei se usou um funil. Sei que nunca mais vi vinho de cantado na casa dela. Isso eu sei. Agora imaginem este gajo desgraçado que acha que a vida já não lhe pode correr pior. Foda-se, está à chuva, numa moto, a levar sushi a mandriões e de repente 2 litros de mijo nas costas. Hã? Riam-se, aquilo vem a salpicar para cima do vosso sushi. Nós tivemos uma evolução enorme na comida, mas também como olhamos para as crianças, sabem? A maneira como nós olhamos para as crianças hoje não tem nada a ver. A maneira como olhávamos há uns anos. Foda-se, as crianças tinham profissões. Antigamente. Sei lá, nós metíamos crianças a meter pólvora em canhões. Operários fabris. Figuração em videoclipes da Ágata.
foda. Uma criança é para trabalhar, não é? Pá, nós já capámos. Capámos não é a expressão, mas... Foda-se, vocês estão bem a tempo, hã? Porquê que uma sala aplaude dois caralhos que chegaram atrasados? É isso que eu não estou a perceber. O que eu estava a dizer é, as crianças, nós tratámos crianças de maneiras horríveis. Estava a dizer, nós costumávamos capar miúdos, é isto mesmo, costumávamos castrar miúdos para eles cantarem melhor. Foda-se, já era uma cena. Ah, não está. Imaginem a surpresa do puto na audição. Imaginem. Preciso mais agudos. Espera aí, não te mexas. Foda-se. Nós já metemos crianças a limpar chaminés. Chaminés. Digo-vos uma coisa. Quando nós pensamos em pôr uma criança a limpar uma chaminé, antes de nos lembrarmos a amarrar um caniche à ponta de um pau, estamos muito doentes. Muito doentes enquanto sociedade. Porque há coisas horríveis que se podem fazer a uma criança. Isto dito assim, parece que vou fazer sugestões. Mas não, isto foi como nós olhámos para as crianças ao longo do tempo. Nós olhamos assim, quê? Está aqui um ser vivo que só consome e nada produz? Toca a mexer que aqui não há calões. Depois outras pessoas mais doentes olharam, o quê? Está aqui um ser vivo que só consome e nada produz? Vou-lhe ao cu. Mas eu não quero falar disso. Eu não quero falar disso hoje, ok? Eu não quero falar disso hoje. Eu já venho. Meus escravos, palminhas. De caralho. Bora. Estou a aproveitar as câmaras, não é? Vamos falar sobre desastres naturais? Vai ser do caralho este momento. Eu estava a dizer-vos que o tratamento que damos às crianças nem sempre foi o adequado. A China. Vamos falar da China um bocadinho, fora a merda habitual. A China devia saber que não se deve brincar com crianças. Imaginem a China. A China matou milhões de pessoas. Não é pessoas. Pronto, são pessoas. Há pessoas que dizem que na barriga são pessoas. Mas a China matou milhões de crianças com aquela política do filho único. Certo? Lembram-se? Durante anos o governo chinês só autorizava os casais chineses a terem um filho. Nascia menina. Tendo em conta que só um rapaz na China garante a continuidade da família. Menina e, ó, azar, caiu ao chão. Ok? A própria China devia saber que não se brinca com a mortalidade. Dos piores 7 acidentes naturais da história da humanidade, 4 aconteceram na China. Imaginem. Só em inundações, no Rio Amarelo, morreram mais de 7 milhões de chineses já. Por isso é que eles usam pauzinhos. Porque a madeira fica a boiar, os talheres vão ao fundo. Ok? Cabecinha. Eu adoro este nome Rio Amarelo, adoro o nome Rio Amarelo na China, adoro. Parece que foi o nome dado por um cartografista racista que estava a fartar lá, ou deve, foda-se, filhas da puta, de olhos em bico. Rio, é um rio, é Rio Amarelo. Tá, da cor da vossa pele. Mais coisas. Montanha Alô Chau Chau. Tá, vão para o caralho, farta este gajo que é vazado aqui. Quando não são inundações, são secas, nas piores secas da China, as coisas chegaram a um ponto em que eles tiveram que começar a comer crianças mortas. E eu estive a pensar nesta merda. Pai, honestamente, acho que é o melhor que podes comer numa situação destas. Sejam adultos, nós combinamos, sejam adultos, ok? Estamos a falar de uma situação em que o ser humano está desesperado. Está desesperado. Secas, não há nada. A única solução para sobreviver é comer outro ser humano. Eu diria que crianças mortas é, de longe, a melhor opção, ok? O que é que preferiam? Crianças vivas? É? Crianças vivas? Não. Não. Demasiado irrequietas. Impossível. Já é difícil sentar o miúdo à mesa. Imaginem quando é ele a refeição. Não. Tem que ser crianças mortas. Além disso, foda-se, carne tipo leitão, carne molinha. Não há água, não vou fazer um velho, demora 3 horas, ok?
Eu diria que crianças mortas é de longe a melhor opção. De longe. Pá, não me vou iniciar no canibalismo com a minha avó. Carne seca, rija, ter de evitar os pedaços onde eu sei que ela teve cancro, não. Não, tem que ser crianças mortas, acho eu. Quando não são secas, são outras coisas. Tsunamis. Pá, eu adoro quando há um tsunami e morrem pessoas, eu fico sempre na esperança que seja aquela pessoa tal onde há vir e o gajo vai para o pontão tirar foto, sabe? Aquela... Ah, um tsunami, ok, ok. Felizmente são essas pessoas, normalmente são elas. Eu acho graça quando passar 3 dias os estão dentro da água. Pá, a foto está boa, mas também não é motivo para ficares tão inchado. Quando não é água, é fogo. Pá, nós somos fortes em incêndios. Temos muitos incêndios em Portugal, infelizmente, e dominamos essa merda. Houve um incêndio, já quase ninguém se lembra, mas o incêndio da Austrália do ano passado mexeu comigo na altura. O incêndio da Austrália foi fedido. Eu vi uma merda, mas me esqueci. Vou só contar-vos isto. Acho que quase todos aqui vimos esta imagem, nos incêndios da Austrália. Estava um koala no chão, a arder. Lembram-se? Ainda se mexia um bocado, estava a morrer, estava em fogo. E estavam 6 pessoas. 6 pessoas. 6. Com o telemóvel a filmar o koala, caralho. Eu fico tão fodido com esta merda. É que para pegar no telefone, filmar o koala, tiveram habilidade. Agora, nenhuma pessoa, nenhuma, pegar num pau, espetar no koala, pôr aquela carne a girar, uma manteiga a pincelar. Ninguém, ninguém, ninguém. Furacões é outra grande causa de morte. Nós temos uma relação estranha com furacões, acho eu. Eu não percebo bem a relação que nós temos com furacões. Nós parece que temos uma atração por furacões. Perseguimos furacões. Damos nomes a furacões. Quando um gajo é bom na cama, é um furacão. O que é que se passa aqui? Nós em Portugal nem percebemos bem isto, não é? Não percebemos bem. Nós não somos assim tão fortes em furacões. Nós em incêndios, pá, batemos com os melhores do mundo em termos de estupidez e irresponsabilidade, não é? Mas em furacões, não. Quando há um furacão noutro sítio do mundo, são 2.000 mortos e uma cidade para evacuar. Quando é em Portugal, são 20 velhos que têm que ir dormir aos bombeiros. É só isso que nós temos para apresentar. Eu estava a falar em estupidez e responsabilidade. Eu acho que quando a natureza não fode o homem, é o homem que se fode a si próprio. Eu acho que há uma fórmula aqui que resulta sempre. A fórmula é mais ou menos alguma coisa como ambição desmedida mais irresponsabilidade. Está bem? Isto está sempre presente nos incidentes em que o homem se fode a si próprio. Imaginem, quisemos vencer o espaço. E o Challenger explodiu no ar, em direto na CNN. Milhões de americanos a ver, a ficar de boca aberta. Eu que já vi fogo de artifício em Lamego, médio. Quisemos vencer o mar e o Titanic está no fundo do mar. O Titanic é só o exemplo mais conhecido. Há milhares de barcos no fundo do mar. E o Titanic é este exemplo. Ambição desmedida, mais irresponsabilidade. É só isto. Eu tenho pena que o filme não espalhe essa merda. Basicamente, a história do filme é a história de uma gorda que não arranjou espaço numa porta a boiar para um puto com 21 anos. É isto a história do filme. Está aqui uma lição para todas as mulheres, no entanto. E a lição é esta. Se tiveres menos de 30 quilos, provavelmente não vais deixar fugir o homem da tua vida. Risos amarelos, umas gordinhas. Mas vá, vamos continuar. Quisemos vencer o ar. E só nos últimos 2 anos morreram mais de 1.000 pessoas vítimas de acidentes aéreos. O que é demais. 1.000 pessoas em 2 anos, em 2020. É muito, não é? Mas tragédia maior que esta. É em 2020 ainda haver pessoas que dizem se o material da caixa negra é indestrutível, porquê é que não fazem os aviões todos com o material da caixa negra? Por causa do peso, mongos. Se os aviões fossem feitos este material, morava para aqui 3 horas, só para arrancar. Será que os aviões da TAP são feitos deste material? E agora nós sabemos... Se houver aqui alguém da TAP, eu queria uma mensagem em nome de todos na sala. E a mensagem é... Mexam-se! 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 O que é que pode... 3 horas, às vezes? Mexam-se! Quantos aviões já perdeste tu hoje, já ficaste à espera? Houve só um gajo. Há um gajo que está farto ali ao fundo. Há pessoas que sobrevivem a acidentes aéreos. Isto aconteceu na história várias vezes. Pessoas que sobrevivem a acidentes aéreos. Isso é estranho para caralho, esta merda, não deve? Primeiro começas-te a sentir especial.
Não é? O que é que eu imagino sobreviver em um acidente aéreo? Já começas a sentir especial para caralho, levantas-te. Depois reparas que o teu filho está morto. Pois. Pegas o teu filho, estás a chorar, e como é que eles te obrigam a sair do avião? Não escorrega. Uma criança morta nos braços. E é impossível não rir, não escorrega. Ui! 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 Há agora muita gente a dizer. Há muita gente a dizer agora que estas alterações climáticas. Tá? Que estas alterações climáticas. As alterações climáticas agora estão a provocar estes fenómenos naturais. É mentira essa merda, ok? É mentira. A Terra já teve toda a arder. O primeiro tsunami da história aconteceu 2000 anos antes de Cristo. Nem a Greta diz isso, ok? Nem a Greta. Sabem a Greta Thunberg? A menina que diz que as alterações climáticas lhe roubaram a infância. Foda-se com aquela cara. Só mesmo o clima para lhe roubar a infância, não é? O que é que ela estava à espera? Um tio afastado? Só se fosse cego. Porque... Vamos ser honestos. Nem é se ela deve ser feia, ok? Ela é feia, mas nem é isso, nem é isso, nem é isso. É que ela é muito aborrecida. A Greta é tão chata, tem 17 anos e já não me apetece fodê-la. Por isso, imaginem. Imagina, disse aos pais que não ia mais à escola, proibiu a mãe e o pai de andar de avião. Ela não tem pais, tem reféns. Eu vou ser sincero, ela não é o protótipo da adolescente sueca com que nós às vezes pensamos, não é? Sonhamos não é correto para uma gravação de um DVD. Com que nós às vezes nos lembramos de uma adolescente sueca. Ela não é o protótipo, pois não? Não é. Ela não é. Isto é a minha sugestão. A minha sugestão é, eu acho que a mensagem dela é do caralho, é importante. Alterações climáticas são uma realidade, devemos estar atentos. Eu acho que ela não funciona, sabem? Ela é um erro ela é um erro de imagem, ela não funciona. Ela sabe o que é o mapa das marés, mas não sabe o que é a empatia, caralho. Ela não funciona. O que é que eu proponho? Trocarmos a Greta. Ou de Greta, se preferirem. O que eu proponho é outra miúda. Epá, nós precisamos de outra miúda, foda-se. O que é que eu estou a propor? Eu estou a propor ir eu para a Suécia, porque pode ser outra miúda sueca, para não ver aqui problemas internacionais, sabem? Vamos manter uma miúda sueca. Eu gostava de ir eu para a Suécia. Eu ouço esses risinhos que estão aí, estão a ouvir uns risinhos que eu estou a ouvi-los e eu sei o que é que vocês estão a pensar. Vocês pensam, sou um javardo, eu vou escolher uma mambalhuda. Não é isso. Eu jamais poria os meus interesses à frente dos interesses do planeta, ok? Eu vou escolher a miúda que eu acho que o planeta precisa. A cena é que eu acho que o planeta precisa de uma mamalhuda, foda-se. Nós precisamos de uma miúda que levanta o Edna e mais qualquer coisa, não é? E eu sei que há aqui mulheres a pensar, ah, que perspectiva tão machista. Fácil para vocês falarem, meninas. Quem é que vocês têm a comunicar convosco acerca do clima? Leonardo DiCaprio. Nós temos uma funga de esquerda com Asperger. Isto é justo. Isto não é justo. Digam-me o que é que preferem, rapazes. Nós próprios, nós somos muito mais... Nós precisamos disto mais do que as mulheres. As mulheres são muito mais informadas sobre o clima. As mulheres são muito mais conscienciosas do que nós homens. Nós precisamos destas pequenas ajudas para sermos melhores, pessoal. Eu sempre tive namoradas que reciclavam a minha vida toda. E eu sempre fui o gajo que pegava nesse lixo reciclado, chegava à rua e atirava para o primeiro sítio que eu via. Ajudem-nos a melhorar. Ajudem-nos a seremos melhores. E vocês, rapazes, o que é que preferem? Uma subnutrida autista a segurar um bocado de cartão onde se pode ler, diz não ao greve climática, greve escolar contra o clima. É isto que diz a merda do cartaz, greve escolar contra o clima. Ou vocês preferem ver uma mamalhuda de biquíni, tetas naturais gigantes, pingonas ali, a segurar um neon onde se pode ler, diz não ao plástico. Manifestem-se! A própria Greta assumiu recentemente que andou um ano a viajar pelo mundo de veleiro, não foi? Andei um ano de veleiro e não atingi nada.
Disse ela, eu não atingi nada num ano. Ponha uma mamalhuda de biquíni a bordo qualquer veículo recreativo, ok? Qualquer veículo recreativo! E no fim de 24 horas, ela volta com propostas. Eu já venho. Queria falar-vos das grandes civilizações da história da humanidade. Epá, e nós olhamos para as grandes civilizações e as pessoas têm uma grande paixão pelas grandes. Epá, eu não sou um fã. Para já é uma merda aqui. Toda a pessoa que teve um império, que teve um reino do caralho, houve um certo dia que essa pessoa chegou e disse, pá, isto não está a funcionar para mim. Isto não está a funcionar. Eu tenho mulheres, eu tenho dinheiro, eu tenho terrenos, eu tenho tudo, mas... Sabes que mais? Eu preciso de uma capa, meu. Eu preciso de uma capa. Inventaram estas merdas. Então todas as civilizações tinham um gajo de capa, que eu não percebo esta merda. Não dá para voar, não é à prova de bala. Se fosse um poncho, foda-se, se fosse um poncho eu percebia. Um poncho eu percebo. Porra, estás a falar comigo de assuntos de Estado, estou a mexer nos colhões, isso é de boss. Agora uma capa. Mas pronto, lá vieram estes gajos de capa. Vieram estes gajos de capa. Eu não sei bem, eu não sou este gajo. Mas vieram os gajos de capa, começaram a desenvolver impérios, as pessoas ficaram fãs. Eu não sou um fã, como eu vos disse. Vamos passar aqui dois ou três impérios para vos mostrar porque é que eu não sou um fã. Começamos pelos maias, ok? Os maias, como eu vos disse, quando estavam o Sócrates e o Platão a discutir se do ponto de vista filosófico era certo utilizar animais no transporte de mercadorias, os maias não tinham descoberto a roda. Falharam. Consideravam a chuva o seu Deus. Falharam. Previram o fim do mundo para 2012. Foda-se, falharam. Foram conquistados pelos espanhóis. Quando os espanhóis chegaram, eles acharam que eram seres divinos e não lutaram. Morreram, os maias. Aztecas. Vamos aos Aztecas, considerado um povo muito sofisticado. Muito sofisticado. Vamos ver. De facto, os gajos descobriram o chocolate e o milho. Nice. O que é que continuaram a comer? Cães e insetos. Foda-se, isto não é sofisticado. Sofisticados são os franceses. Milho e chocolate, crepes de Nutella. Isto é sofisticado. Outro dado. As crianças aztecas entravam para a escola com a idade de 15 anos. Entravam com 15 anos. Isto não é sofisticado. Isto, no máximo, é uma turma da primeira classe de Amarante. Ok? Os incas. Ora bem, os incas ficaram para a história como o povo que descobriu a cocaína, não é? Os gajos descobriram a folha de coca. Pá, não descobriram. Não há nada na cultura inca que prove um povo consumidor de cocaína. Nada. Eles criaram pirâmides para adorar o Deus Sol. Vocês já viram alguém dar na branca e a seguir meter-se ao Sol? Ninguém. Pessoas em cocaína adoram estores para baixo e pessoas na posse de mais cocaína. Mais nada. Eu digo-vos quem é que inventou a cocaína? Os romanos. Todo o Império Romano, foda-se, foi formado com base num gajo que estava numa sala com amigos há 10 horas a cheirar. Foda-se, gajo está a cheirar, está com amigos, está com ideias. Ok, ideias, porra, ideias. Vamos conquistar a Europa toda, caralho! Europa toda! Europa! Mas, senhor, não há estradas. Não há estradas? Não há estradas? Fazer estradas! Eu sou de estradas! Fazer estradas, caralho! Mais ideias! Ideias! Lutas! Arenas de lutas! Homens contra homens! Homens contra leões, caralho! Homens contra leões! Vamos, homens e leões! Foda-se! Estou com uma tusa, chama 30 gajos, vamos ter orgias! Orgias! Quem se rir mais sabe do que é que eu estou a falar, por isso. Deixa-me tirar isto. Eu vou dizer-vos. Oh. Ah, nice! Estou com o material bada forte. Obrigado, querido. Estou com...
Este confinamento não fodeu. Não perdoa ninguém. Eu vou falar-vos da minha civilização preferida, a grega, de longe, sabem? Pá, incrível o que a civilização grega nos deu. Democracia, filosofia, ciência, Jogos Olímpicos. Pá, e os Jogos Olímpicos? Nós estamos numa altura decisiva da história dos Jogos Olímpicos. Nós estamos numa altura decisiva porquê? Pela primeira vez na história, atletas transexuais podem competir nos Jogos Olímpicos. Ok? Antes de ficares contente, ouve-me até ao fim. É mesmo daqueles momentos em que deves ouvir-me até ao fim. Pá, o que é que o Comitê Olímpico disse? O Comitê Olímpico disse que a partir de agora, os Jogos Olímpicos que era para ser este ano foram adiados para o ano a seguir, porque há um vírus. Então é em 2021. E o que é que o Comitê Olímpico disse? O Comitê Olímpico disse que transexuais podiam competir desde que declarassem a mudança de sexo até um ano antes e reduzissem os níveis de testosterona. Basicamente, têm que mudar de nome e tomar comprimidos. É isto. E eu parece que estou contra transexuais no desporto, não estou. Eu estou a favor das miúdas, ok? Eu estou do lado das mulheres, como sempre. O que é que está aqui a acontecer? Qual é o problema aqui? O problema é quando mulheres mudam para homem e vão competir com os homens? Foda-se, claro que não. Filmem e deem pipocas. Não há problema aqui. Não há problema e eu quero ver. O problema é quando homens mudam para mulheres e vão competir com as mulheres. Porque o homem tem vantagens físicas evidentes em relação à mulher, não é? O homem tem mãos maiores, ombros maiores, ossos mais fortes, maior capacidade cardiovascular, 30% mais massa muscular. É evidente. E onde é que se vê os desportos, curiosamente? Onde é que se vê em desportos de homens a mudar para mulheres e irem competir? Em desportos onde a vantagem física é insignificante? Não, curiosamente não. Não se vê isso acontecer em desportos como xadrez, tiro, curling. É que se queres ir para o curling, força, esfrega esse chão. Habitua-te agora, que és mulher. Mas não. Não se vê, pois não. Onde é que se vê em desportos homens mudar para mulheres e irem competir? Desportos onde a vantagem física é evidente. Atletismo, salto em comprimento, polo aquático, fazem amonas, nem se vêem as miúdas dentro de água. Boxe, MMA, agora no MMA pá, há 3 ou 4 anos há uma gaja, um homem com uma mulher, que é a Fallon Fox. Pá, desde crânios partidos às miúdas tem acontecido tudo, tanto que há 2 anos que ela não luta porque as mulheres recusam-se a lutar contra ela. Pá, eu adorava ver uma feminista assistir a um combate MMA entre uma mulher e um transexual. Pá, eu adorava, porque as feministas estão na bancada, vamos embora, mulheres, estamos convosco, transexuais, somos a vossa bandeira, vamos, é para isto que eu trabalho. Pá, e de repente entra e vem um gajo de cabelo comprido, com os joelhos maiores que a cabeça, a aviar uma gaja, pum, pum, e ela começa, igualdade, aquilo deve ser um fritanço do caralho naquela cabeça. E eu adorava ser uma mosca e assistir a isto. A cena, novamente, nada contra atletas transexuais. Se estivesse aqui, eu dizia-lhe, mano, não tenho... Mano, não, foda-se, isto é fudido, isto é difícil, hein? Eu dizia-lhe, meu, queres suar, queres correr, vai correr para o Jamor, caralho. Não vais agora dar uma corrida com mulheres, ganhas 10 metros de avanço nas primeiras 6 passadas. Parece justo. Parece justo essa merda. Isto não é justo. Não é justo, ok? E às vezes há pessoas que me dizem, mas há alguém a mudar de sexo para ganhar medalhas? Curioso para caralho. Neste momento há registro de países de leste, uma série de pessoas, países de leste têm programas a mudar sexo de homens para mulheres só para trazerem medalhas para a Motherland. Nós temos a certeza que este é o cenário que queremos ver em desportos femininos daqui a uns anos. Olharmos para o pódio final de qualquer categoria e vermos duas enfesadas de merda no segundo e no terceiro lugar, uma gaja da Coreia, outra do Quénia, e no primeiro lugar está uma matrafona russa. A segurança do KGB. Pessoal. Agora vamos a este exemplo prático. Rodrigo era um jogador de voleibol. Jogava aqui nos Muris. Jogava nos Muris, aqui perto. Nunca se destacou. Jogador nada especial. Mudou de sexo. E já com o nome Tiffany, que eu agora não tenho tempo para estar a analisar, já com o nome Tiffany, foi jogar para o Campeonato de Voleibol Feminino em Itália, onde bateu o recorde de pontos do Campeonato Feminino, foi chamada à Seleção Brasileira e vai ser a estrela do Brasil Feminino nos próximos Jogos Olímpicos. E eu não vou perder um jogo, um jogo. E vou explicar-vos porquê.
altura do Rodrigo, agora Tiffany, 1,98m. Ok, isto para homem já é um anormal. Para mulher não devia estar numa quadra de vôlei, devia estar numa jaula. Mas vamos continuar. Vamos rir um bocadinho. Imaginem as mãos desta menina, querida Tiffany. São raquetes, ok? Agora vamos rir mais um bocadinho. No vôlei feminino, a rede está mais baixa 20 centímetros. Então o que nós vamos ver nos próximos Jogos Olímpicos é uma girafa a subir à rede, que lhe dá pelo umbigo, a mandar petardos na cara das mil... Pá! E isto é justo. Isto não é justo, não é? E eu digo-vos porque é que esta merda não é justa. É que aquela coninha a estrear pode ser da Tiffany. Mas aquelas manápolas ainda são do Rodrigo, ou não? Eu estou a adorar esta guerra woke, esta guerra dos despertos agora. Eu estou a adorar, que é uma guerra... Está a ser lindo. Despertos estão em luta contra despertos. Epá, eu adoro esta merda. Eles vão-se comer uns aos outros, não há outra hipótese. Oh, curiosamente, na Grécia, também na Grécia, está a acontecer outra guerra destas. Guerra de despertos. O que é que está a acontecer na Grécia? Em Santorini. Em Santorini, os gajos organizam passeios de burros para os turistas. Os turistas estão de férias e ficam burros, querem-se montar num burro também. E os gajos organizam essa merda. Para os turistas, quer-se montar num burro. Lá vai o turista. O que é que foda-se, eu juro que isto é verdade. O que é que começou a acontecer aqui? Começaram a aparecer umas gordas para andar nos burros. Vocês sabem, a gorda está de férias, não tem noção, está tocada. Sabem aquelas gordas com aquelas sandálias até ao joelho, sem saltos para não foder as pernas todas, sabem? Com o gelado na cara. A gorda acha que está de férias, é uma pessoa normal, não é? Então a gorda quer andar de burro. Começaram a ter as gordas dos burros. O que é que aconteceu? Foderam as costas aos burros. Ou se vocês forem ao Google e meterem Santorini burros, costas fodidas, ponham em português, costas fodidas. Foderam as costas aos burros. O que é que a malta fez? Proibiram as gordas de andar de burro. Proibiram. Quem é que veio? Os grupos defensores dos gordos. Que deve tirar qualquer coisa de ti pertencer a um grupo desses, mas vieram os grupos defensores dos gordos. As gordas voltaram a andar nos burros. O que aconteceu? Mataram dois burros. Mataram dois burros, as gordas. Mataram dois burros. Quem é que veio agora? Os grupos defensores dos animais estão em guerra com os gordos. E este é o estado da nossa civilização. Nada é preto ou branco na guerra. As pessoas às vezes tentam encontrar heróis, mas há muitas áreas cinzentas na guerra, sabem? É difícil encontrar heróis na guerra. Churchill, um herói, não é? Mas teve declarações racistas, mandou avançar o exército sobre populações em protesto. O Hitler matou milhões de pessoas, mas... Ok. Tinha um ótimo gosto para roupas. Não sei, realmente, ok. Talvez não haja áreas cinzentas com os nazis. Talvez não haja. Ok, eu dou-vos isso. Exceto o chão, depois queimarem judeus em fogueiras, claro. Mas... O nazi é a prova que o exterior de um homem não conta, não é? Porque os gajos, foda-se, ganda carro, roupa, cabelo em dia, só que depois... Psicopatas, não é? Só para pôr isto em termos de história, em termos de cronologia e tal, então na Segunda Guerra Mundial a Alemanha começa a invadir uma série de países e ao mesmo tempo organiza três, quatro grupos de psicopatas bem vestidos com o objetivo de perseguir e exterminar judeus, homossexuais, ciganos e deficientes. Isto não é um grande grupo, já para começar, pois não? Não era aquela malta que mandavam aos Jogos Sem Fronteiras, pois não? Isto não vai ganhar pontos. Eu imagino um ambiente naquele comboio. Imagino os judeus fodidos, apesar de estarem a viajar sem pagar. Os ciganos ainda mais porque os judeus tinham deixado o ouro para trás.
Os deficientes a achar que iam visitar a fábrica do Willy Wonka. À chegada, os homossexuais eram espancados pelos nazis. Bem, se tivermos em linha de conta que o nazi era um gajo de maxilar definido e de farda, devia ser estranho para os homossexuais terem de escolher as mãos para se defender ou para esconder, que estão de pau feito. Vocês sabiam que os planos iniciais do Hitler era meter aquela gente toda em Madagascar? Isto era o que Hitler... Pô-los todos em Madagascar. É impressão minha, isto daria um filme de animação completamente diferente. Houve uma coisa que me impressionou, em tudo o que eu tive agora a aprender. Nós todos temos uma certa paixão pela Segunda Guerra Mundial, não é? Videojogos, filmes, séries, aquilo é divertido. Para eles não foi na altura, mas agora em casa no sofá. É lindo ver. E todos nós temos essa paixão, é fedido, nós gostamos dessa merda. E eu, houve uma cena que me impressionou muito. Talvez das coisas que mais me chocaram, que eu não sabia descobrir. Vocês sabiam o que é que os nazis faziam um judeu quando gostavam de uma tatuagem que ele tinha? Isso... Se o vosso palpite é pedir o contacto do tatuador, vocês estão bem longe, bem longe, não era isso? Os gajos pegavam numa faca e cortavam a pele que o judeu ainda vive, do bocado da tatuagem que gostavam, e esticavam aquela merda em objetos. Esticavam em candeeiros, em abajur, em chinelos de quarto, em capas para livros. Imaginem, uma pele esticada num abajur, isso é aquela luz mais mortiça, não é? Foda-se, eu fiquei com o candeeiro da minha avó. Malta, ficou com a avó metida num candeeiro. Sobre chinelos de quarto feitos em pele humana, nem vou comentar. Não vou estar a comentar um produto, nunca experimentei. Agora, capas de livros com pele humana, acho que um produto ótimo para mulheres, principalmente. Junta duas paixões que elas normalmente têm. Ler e rebentar pontos negros. Então é ali perfeito, não é? Mas ok, isto é a parte funny. Não para eles na altura, novamente. Mas há aqui uma cena que não bate para mim. Eu estive a pensar nesta merda. E houve aqui um gajo que era o Hitler, que era amarrado dos cornos, que era um psicopata, e ele foi o culpado de tudo. Isso para mim não chega como justificação, sabem? Há aqui mais qualquer merda. Porque se nós nos pudermos a pensar, havia um povo alemão que estava on board, estava ok com esta merda. Não foi só o Hitler, que era havia um povo, uma população alemã, que estava ok. Havia judeus a serem fuzilados na via pública. Foi isto, é um escândalo. Especialmente se pensarmos na altura o caminhão do lixo só passava ao sábado. Agora, não foi só na Alemanha. A malta diz, mas eles eram muito fortes em propaganda. Ok, quando a solução passa por queimar pessoas vivas, devia ter havido mais gente a dizer, se calhar vou deixar de ouvir este podcast. Não foi isso que aconteceu. E não foi só na Alemanha. Foda-se, os judeus foram massacrados e expulsos da Áustria, da Polónia, República Checa, Turquia, Ucrânia. Foda-se, eu sei que isto parece um roteiro de Interrail para um gajo de uma sociedade solteiro, eu sei. Ou para uma miúda com desejo estranho de ser violada 10 vezes num mês. Mas não. Isto foram os países que expulsaram os judeus, alguns deles. O que me leva a uma pergunta, e eu sei que isto é arriscado, mas aqui vai. Foda-se, o que é que se passa com os judeus? Eu sei que depois do que os judeus passaram é fedido perguntar o que é que se passa de errado com eles, eu sei. Eu sei que é quase como ver uma mulher ser agredida por um homem e perguntar o que é que ela fez, eu sei. Mas o que eu estou a dizer aqui é, os judeus foram expulsos da Terra Santa por um imperador. Foram para o Egito, isso não é o gajo das magias, parar a água e o caralho, ficavam lá até hoje. Foram massacrados em Portugal, foram expulsos de Espanha, foram massacrados e expulsos da Alemanha. São odiados por todo o mundo árabe. E até o Gil Vicente, no alto da barca do inferno, deixa entrar toda a gente, menos o judeu. Então o que eu estou a dizer é, se virem uma mulher ser agredida por um homem, a resposta é choque e indignação. Agora, se eu souber de uma mulher que foi agredida por 7 homens diferentes, aí o meu choque dá lugar à curiosidade. Eu começo a pensar que esta miúda não é mais sossegada. E eu não sei o que é que se passa com os judeus. Eu acho que eles não regulam bem dos cornos. Isto é a minha opinião. O que é que aconteceu aqui? Acabou a Segunda Guerra Mundial. O que é que a ONU fez? Deu-lhes este cantinho. Disse assim, epá, aqui um espaço porreiro, isto é um quintalinho para vocês. Vocês vão estar aqui, maravilha. E a ONU, que agora é presidida por um português, por António Guterres, já parece que é presidida por portugueses desde aqui, porque eles fizeram um mapa, que é um puto saco de gatos esta merda. Pá, Palestina, metem aqui os judeus. O que é a Palestina? Uma região que tem 60% das reservas de petróleo do mundo, ok, nada especial, odeiam qualquer interferência estrangeira. Raiz das 3 principais religiões do mundo, judaísmo, cristianismo e hinduísmo.
Pá, oh, hinduísmo não. Judaísmo, cristão, foda-se no DVD, caralho. Vamos do início, depois cortamos isto. Nelson, é judaísmo, cristianismo, islamismo, foda-se. E disse hinduísmo, não foi? Que estupidez. Quem acreditou? Já ouvi. Relaxa-me. Já estão ali os gajos com outra tela. Isto ainda demora. Vamos de onde eu estava... Então, isto é um saco de gatos. Era isto. Pula-se, esta merda é um saco de gatos. Palestina. Foda-se, vá lá. Ajudem-me. Foda-se, anda a fazer isto há meses. Já me esqueci outra vez. É cristianismo, judaísmo. Eu estou com o hinduísmo aqui. Que não é bom para ninguém. E já vos explico porquê. Cristianismo. Tu podes-me dizer baixinho, mas não se ouve no DVD. Eu nunca me enganei, agora esqueci-me. Cristianismo, judaísmo e islamismo. Não, é islamismo. Vamos embora. Eu estou a gravar um programa com o público. Então, esta merda é um saco de gatos. Não se riam fora de tempo. Então, isto foi... Temos uma presidência portuguesa, mas... Mas agora, temos uma presidência portuguesa aqui e já na altura peço uma presidência portuguesa, que isto é um saco de gatos. Então, esta merda tem 60% das reservas de petróleo do mundo, é a capital das três principais religiões, judaísmo, cristianismo e islamismo. Chupem! Pá, e esta merda faz fronteira com a Síria, com o Egito, com a Jordânia, ou Cisjordânia, ou Cristina, numa fase, decidam-se, caralho. Isto é uma confusão do caralho. Epá, e basicamente o que aconteceu aqui nesta zona foi, imaginem que vocês, um amigo, dizem, pá, aqui um bairro do caralho, devias ir viver para lá, tinha aqui uma casa, vais ficar lá mesmo porreiro, nunca mais ninguém te chateia. E vocês vão. E depois chegam a esse bairro e percebem que estão num bairro de índios. Sabem aqueles bairros que se passam de carro e abrandam para ver melhor, mas não abrandam ao ponto de alguém poder entrar dentro do carro, sabem? Vocês vão... Eia, com caralho, como eles vivem! Viste aquela casa? Foda-se! Esses bairros. E vocês estão nesses bairros. E no primeira noite desse bairro, bombas, tiroteios, mal está a discutir, o que é que vocês pensam? A. Preciso sair daqui, ou B. Preciso comprar uma pistola. Adivinhem o que é que os filhos da puta dos judeus fizeram? Compraram pistolas. E estão em guerra com estes gajos há 70 anos, neste momento, e é uma confusão do caralho. Eu acho piada numa coisa. Muitas vezes se diz que a democracia é a vitória de qualquer guerra. Ah, venceu a democracia. O caralho. Raramente vence a democracia. Guerra Fria. O melhor exemplo dessa merda. Guerra Fria. Russos contra americanos. Certo? Errado. África em guerra, com armas metidas pelos Estados Unidos e pela Rússia. África contra a Europa. Foi isto a Guerra Fria. E dois filhos da puta que falavam num telefone vermelho. Usavam esta merda. Tu tens que ser um cabrão para pôr um continente em guerra e estar a comer pevidos enquanto falas com o líder do outro gajo por um telefone, foda-se. Por um telefone. Estou. Sim, ok. Ok, tá. Sei, caralho. Está-se bem. Tá. Vem. Ao longo dos próximos minutos, vocês cá vão ficar com a ideia que eu não tenho respeito por nenhuma religião. Isto é uma explicação simples. Eu não tenho respeito por nenhuma religião. Eu não tenho. Yeah. Não tenho assassinatos, perseguições, atentados, tudo isso é feito hoje em dia em nome da religião, como faz não ter respeito por nenhuma. O que é diferente não ter respeito por alguém que acredita em Deus ou alguma coisa qualquer? Porque isso significava não ter respeito pela maior parte das pessoas que eu conheço, sabe? Pela minha mãe, pelos meus amigos. Que esta merda é fodida.
Isto não é um daqueles momentos em que um humorista chega aqui e diz que é ateu e como tal super inteligente e vocês são estúpidos, quem acredita? Não é mesmo isso, não é mesmo isso. Vocês já viram 40 gajos diferentes a fazer isso? Eu acho que este é o momento em que eu chego aqui e digo que me sinto encurralado com esta merda. Sinto-me... Epá, eu não sei lidar com esta merda. Vou explicar-vos. Às vezes eu estou a falar com um amigo meu que eu respeito imenso. Uma pessoa que eu respeito, uma pessoa inteligentíssima. Eu estou a falar com ele e, a meio da conversa, eu lembro-me que aquele gajo acredita que houve um Palerma vestido de bata, com a ajuda de um pau, separou as águas do mar. Pá, eu não consigo lidar com... Eu não sei lidar com esta merda. Eu não sei lidar com isto. Porquê é que jogamos estes jogos? Foda-se. Eu a fingir que ele não é maluco dos cornos, ele a fingir que tem um amigo especial. Estamos desta merda. Estamos disto. Ouçam, eu vim de uma família tradicionalmente religiosa. Para quem tinha dúvidas, é este o resultado. Yeah, eu já acreditei em Deus, eu, quando era puto, Deus, tu tens um amigo, eu caminhava nu nos campos, no Douro, nas pradarias, eu andava livre, nada me vai acontecer. Depois descobri as urtigas e eu percebi, algo aqui não está certo, onde é que estava o meu amigo? Vim para isto. E eu percebi que as coisas não batiam certo. Imaginem, parte da minha família, a minha vida toda, parte da minha família era testemunha de Jeová. Imaginem esta merda. Imaginem esta merda. Os meus pais e os meus avós do lado do meu pai eram testemunhas de Jeová. Ok? E eu houve aqui uma situação quando eu tinha 6, 7, 8 anos, não me lembro bem. O meu avô, que era um gajo importante das testemunhas de Jeová, teve que ser operado. Tiveram que retirar o pâncreas. Não sei se era Deus a dizer-lhe que tinha de beber menos. Não sei. Sei que ele teve essa operação. E os testemunhas de Jeová não podem receber transfusões de sangue. Não podem. É uma cena que faz parte das regras da religião. Eu estava muito atento ao meu avô. Quando o médico veio, eu estava muito atento ao que é que o meu avô ia dizer, sabe? E quando o médico veio explicar-lhe que tinha que levar uma transfusão de sangue, sabe o que é que o meu avô respondeu? Sabe o que é que ele disse? O meu avô respondeu, que se foda Deus, que se foda Deus. Pronto, ele não disse isso, ele disse, doutor, faça o que for preciso. Mas na cabeça dele, metam-me sangue de porco, se for preciso. Que se foda. O meu avô era muito religioso, mas ele não era nada estúpido. Ele nunca foi estúpido. O meu outro avô, da parte da minha mãe, também era religioso, era católico. Aqueles católicos da zona do Douro, que tem aquela igreja que vão todos os domingos, iam-se confessar, iam à missa. O gajo ia à missa todos os domingos. E esse meu avô, ele tinha sentido de humor, mas ele não se ria muito, sabem? Ele tinha aquela... Carregava consigo. Sabem aquela culpa católica antiga que nós temos aqui em Portugal? Que quando é para rir, riste só um bocadinho. Pá, pode dar uma coisa correr mal. Olha aí, não tem... E aí, ele tinha essa merda. Eu digo-vos, a culpa católica é uma coisa que eu percebo perfeitamente. Isto é uma coisa que acontece a pessoas que beijam a mão de um gajo que esteve a bater punhetas a um escuteiro. Eu percebo perfeitamente esta merda. Eu percebo. Eu juro percebo. Então eu comecei a ficar mais velho, comecei a ver que havia aqui muita merda que não batia certo. Não batia certo. Eu comecei a interessar-me pelos factos. Quais são os factos? A religião foi inventada por camponeses em busca de esperança e a autoridade em busca de controle. Facto. A religião muda conforme o sítio onde nascemos e existem mais de 100 religiões. Facto. A Joana Amaral Dias usa biquínis dois números abaixo. Facto. Eu sei que não pertence aqui, mas eu tinha que falar nisto. E aí, então eu comecei a tentar perceber, eu cheguei a uma conclusão que eu não me importo partilhar convosco. Eu acho que quanto menos religiosos nós somos, melhores pessoas nos tornamos. Isso é a minha teoria. É a minha teoria. É a teoria do Ristão de Cortes. Quanto menos religião, melhores pessoas. Vejam os líderes mundiais que mais mencionam Deus no seu discurso. Donald Trump, Jair Bolsonaro, Cristina Ferreira. Tirem as vossas conclusões. Toda a gente adora o Japão, não é? Toda a gente adora o Japão. Toda a gente, ai, os japoneses são tão civilizados, são tão espertos, tão limpos, ai, o sushi, ai... 70% dos japoneses não acreditam em nenhum Deus. Às tantas está relacionado, não? Pai, pois... Eu vou dizer esta merda. Eu acho que o homem, qualquer homem, homem no sentido de humanidade, qualquer homem é maior que qualquer Deus. Não há nenhum Deus que chegue aos calcanhares de qualquer homem. E eu tenho provas para vocês. Prova número 1. Foda-se, queima esta merda. Prova número 1. Um escravo
pode ser espancado até à morte sem punição para o seu dono, desde que o escravo não morra imediatamente. A Bíblia. Os que lutam contra Alá, que sejam mortos ou crucificados, ou lhes seja decepada a mão e o pé opostos. Alcorão. Pá, pessoas civilizadas não fazem esta merda, ok? Ninguém aqui, espero eu, faria nenhuma destas merdas. Porque nós temos uma moral que é maior que qualquer moral divina, é a nossa moral. Nós sabemos o que é certo ou errado, caralho. Nós não precisamos de livros para nos dizerem, cheios de merda escritos, que nos dizem o que é certo, ok? Mas e aí, às vezes há pessoas que me dizem, ah, e se Deus aparecesse? O que é que lhe dizias? O que é que eu lhe dizia? Tenho isto de perguntas para Deus. Estou cheio de perguntas. Eu estou cheio de perguntas. Cheio de perguntas. Por exemplo, quando os japoneses arderam em Hiroshima, baixaste o volume, campeão? Tu que sabes tudo, quando criaste as vacas, sabias que o homem ia usar a pele delas para chicotear escravos? Já agora, escravos! Há crianças com leucemia, cabrão. E eu sei que isto não é uma pergunta, eu vou pôr isto em forma de pergunta. Para que caralho serve o livre-arbítrio a uma criança que nasce com leucemia, cabrão? Eu acho Deus... Eu não conheço ninguém com tantos defeitos como Deus. Acho Deus a pessoa com mais defeitos, a entidade, ou o que vocês queiram chamar. Eu não conheço ninguém. Amar a Deus acima de todas as outras coisas. Quando Ele não gosta, como as coisas estão a correr, manda a água para limpar toda a gente. Se não te comportas como Ele quer, ardes para sempre num lago de fogo. Um mundo criado por Ele cheio de regras e deveres e obrigações e desaparece para sempre e não dá sinais de vida. Foda-se. A existir. Deus é apático, é arrogante, é antissocial. Ainda vou no ar. Deus é mesquinho, ok? Deus é impulsivo. Deus é corrosivo. Deus é um pai que saiu para comprar tabaco, ok? Por isso, para mim, até ele voltar, é obrigado, mas não obrigado. Mas eu sei que há aqui pessoas que estão na dúvida, querem... Eu sei que há pessoas... Pá, eu gostava de ter uma religião, não sei qual. Ok, tenho um pitch, 4 ou 5 religiões para vocês, fazer um pitchzinho rápido, vocês escolherem. Agora vamos começar. Por exemplo, sei lá... Islamismo, agora sim. Viste bem, quem é que me estava a dar dicas há bocado? És tu. Não, vamos começar. Que religião é que tu curtes? Nenhuma. Nice. Que se foda, vamos começar. Vamos começar. Tipo, eu fingi que estou a decidir enquanto me lembro. Então, nós vamos começar. Especialmente para vocês... Já sei, já me lembro. Aquele encher de chouriço tradicional. Epá, vamos começar pelo hinduísmo. Vamos começar pelo hinduísmo, porque há bocado enganei-me com o hinduísmo. É o hinduísmo que começamos. Pá, o hinduísmo é uma religião fixe, mas tens que ir para a Índia. Convém estar na Índia, não é? Podes praticar hinduísmo aqui, mas convém estar na Índia. E deixem que vos diga duas coisas sobre a Índia. Mas já é um país onde vocês chegam e a primeira pergunta que fazem é: que cheiro é este? Não devia acreditar em nenhum Deus. E depois eu não sei se principalmente as miúdas querem mudar para um país que incentiva assim tanto o team building. Bom, eu estou a dizer team building, provavelmente não me deveria referir assim a violações coletivas, não é? Mas judaísmo. Judaísmo dizem que são a religião escolhida. Tendo em conta a história, escolhidos só se for como no Big Brother. Eles são escolhidos para sair, normalmente. Islamismo. Pá, islamismo é uma religião que, se não rebentou, vai rebentar em breve. Está aí a rebentar, não tarda. Pá, gosto muito. Igreja Universal do Reino de Deus. Mais fácil de entrar. É a mais fácil de todas. Basta terem um atraso mental e serem pobres. Dão por vocês, estão nesta religião. Estão lá. Pá, e temos o budismo. Budismo é uma religião que eu adoro. Acho que é a única religião que eu gosto, no fundo. O budismo é do caralho. Para quem não sabe, budismo é estarmos atentos aos nossos sinais interiores, comunicarmos mais connosco, eliminarmos pensamentos negativos. Pá, eu adoro esta merda. Adoro isto. Preciso de drogas fortes, mas eu adoro, adoro. Adoro o budismo. Pois é, uma cena que eu adoro no budismo. O líder do budismo existiu, o Siddhartha Gautama, o Buda. É real, ele existiu mesmo. E o Siddhartha, ele nunca exigiu para si nenhuma posição de divindade. Ele nunca exigiu ser Deus. Foda-se, há que apreciar uma religião que teve um líder que existiu e que não diz ser Deus. Bem diferente de religiões que têm líderes que nunca ninguém viu e que dizem que são deuses.
É o oposto a esta merda. E depois há aqui uma atitude, há uma atitude no Buda que me agrada. O Buda, durante 2 anos da vida dele, fechou-se numa gruta, alegoria da caverna, o gajo fechou-se numa gruta 2 anos a adquirir conhecimento. E passado esses 2 anos, disse, ok, estou bem, saiu da gruta e espalhou esse conhecimento pelas pessoas. Foda-se. Isto é uma atitude adulta que eu consigo respeitar. Muito diferente do JC. O que é que o JC fez? Foi para uma gruta. Quanto tempo? 3 dias. Conhecimentos é que ele adquiriu. Magia. Desapareceu. Partilhou com quem? Com o Luís de Matos. Mais ninguém. Pá. Vamos aligeirar isto só para sairmos deste tema da religião de uma maneira mais leve. Gostava de falar do único Papa português que existiu. Vocês sabiam que tivemos um Papa português? Propósito, quem é que sabia? Eu também não sabia. Eu também não sabia. Descobri agora há pouco tempo, descobri que tivemos um Papa português. Pá, qual foi o problema deste Papa? Demasiado português. Demasiado português. Tem 4 dados que o tornam demasiado português para o cargo. Para já, primeira merda. Nome deste gajo, João 21. Sabem porquê? Que se enganaram a contar. Pá, isto é Portugal logo aqui. E acharam que tinha havido 20 Joões? Não tinha. Só tinha havido 19. Agora 21. Ah, mas está mal. Ah, mas já abordámos. E já fizemos os flyers. E ficou, e ficou. Ficou João 21. Ah, ninguém que se foda. É João 21. Ficou João 21. Ok? Tempo que ele teve no cargo. 8 meses. Isto é um recorde. 8 meses. Morreu porque caiu um teto em cima. Isto é irónico para caralho, não é? Um gajo que passava o dia a falar com um carpinteiro, afinal precisava era de um arquiteto. Pá, outra merda, demasiado portuguesa. Ficou conhecido por delegar os seus afazeres a outras pessoas. Foda-se! Imaginem, Sua Excelência, temos hoje uma visita a um orfanato em Pompeia. Foda-se! 14 horas de carroça, para o caralho! Mandam dos outros pedófilos chapéu pontiagudo, vai para o caralho. Qualquer dia estão a fazer batizados, não? Quarta cena mais portuguesa. O gajo ficou conhecido, imaginem, um Papa que ficou conhecido por se dedicar à magia negra e ao alquimismo. Isto é tão português. O gajo entrou no Vaticano, mas o sonho dele era entrar em Hogwarts. Eu até já imagino bem que ele dava a missa em nome de Patri, de Filho, Expelliarmus. A palavra, Sr. Miguel Souza, professor Doutor Oliveira Salazar. Estão aqui, em crítico. Que informação dramática. E então, não falamos quase de Portugal até agora. Então, é um bloco inteiro dedicado a Portugal. Basicamente, um resumo trópico da nossa história pelos meus olhos. Bora? Bora? Dá-me só uma caminha, um sonzinho, uma guitarrada. Vamos fazer isto com um sonzinho. Vamos fazer com este som. Portugal. Parece que vai ser uma cena bué solene, não é? Portugal. Então fica para a história que neste retângulo aqui foi o último local onde se extinguiram os Neandertais. Está marcado na história. Foi aqui que se extinguiram os Neandertais. Pá, mas estamos só aqui nós esta noite. Não vale a pena mentir. Nós sabemos que os Neandertais ainda não se extinguiram. Eles estão cá neste país ainda. E nós sabemos dessa merda. Então vieram para aqui. Primeiros povos a habitar os fenícios, cartagineses, depois chegaram os romanos. Os romanos têm a melhor frase sobre Portugal da história. Disseram os romanos na altura, Portugal, um povo que não se governa nem se deixa governar. Pá, então os gajos estiveram aqui há pouco tempo, mas deixaram latim, leis, religião. Desenvolveram também o vinho. Nós, sendo como nós somos, cagámos nestas primeiras 3 coisas, ficámos só com o vinho. Pá, o início de Portugal, o Condado Portugalense, pá, é uma história que define Portugal. O Condado Portugalense é um filho à porrada com uma mãe porque não gosta do padrasto, depois vem um primo de Espanha, mete-se ao barulho. Foda-se, ainda não havia Portugal, já havia CMTV. Esta merda, o Condado Portugalense...
Eu, se tivesse de definir Portugal como uma pessoa, sabe? Tivesse de pôr a personalidade de uma pessoa num país, eu diria, Portugal é aquele nosso amigo. Sabe aquele nosso amigo que está sempre meio tocado, está sempre meio alheado a tomar decisões, parece que está sempre meio drogado e bêbado, mas está bem na vida. Aquele gajo da faculdade que vocês encontram agora, já acabaram a faculdade há 10 anos, ele ainda está na faculdade, está a acabar, mas recebeu uma herança de uma tia, então está-se bem, não precisa trabalhar. É, nós somos isto, nós somos esta merda. Pá, nós começamos aqui uma época, veio de Dom Afonso Henriques, fodido para a porrada, Dom Afonso Henriques, havia a malta toda até o Algarve. Começamos aqui numa época de rainhas, de reis, dinastias, folhos, paneleiragem, enfim, não estudei isto na escola, não ia estudar aqui. E chega aqui uma altura decisiva para mim. Chega o Mestre Davi, um gajo chamado Mestre Davi, diz assim, foda-se, temos que ir para a Índia, caralho. Tu sempre ouvi falar na Índia, toda a gente fala na Índia. A Índia é do caralho, temos que ir para a Índia. Pá, foda-se, sabes onde é a Índia? São longe para caralho. Sempre está longe. Ei, Mestre Davi, ai, vai de longe, não vou para a Índia, vai de longe. E novamente uma decisão tomada de um bêbado, está às 3 da manhã em casa a fazer chanfana. Epá, não há especiarias, foda-se, vamos para a Índia. Temos que ir, especiarias, especiarias é vida. Vamos para a Índia, vamos para a Índia, sem saber o caralho. E nesta altura dividimos o mundo com os espanhóis ao meio. Ao meio! Que campeões que nós já fomos! Chegamos aos espanhóis, vamos lá, estão divididos. Irmamente, esta metade é para mim, esta é para ti. E começámos a fazer esta merda. Íamos de barco para sítios, estragávamos o barco, chegávamos. Portugal! Tu és selvagem, tu és um selvagem, tu és um selvagem. Não é Portugal o quê? Tenho uma bandeira e uma pistola. Há vinho, seca-me os colhões e chama a tua filha. Isto era o que nós fazíamos. Isto foi o que nós fizemos. Passa-se aqui um período de alto racismo, que se foda, estava toda a gente a fazer e não havia Twitter na altura, por isso siga. E tornamos o primeiro país do mundo, primeiro no mundo, a iniciar o comércio transatlântico. Uma salva, pá, nem tudo é mau, nem tudo é mau. Claro, claro que ainda hoje há pessoas a dizer que aquele comércio era de escravos, mas já se sabe como é que é. Uns fazem, outros criticam, e sempre há de ser assim. Epá, vamos para o Brasil, descobrimos o Brasil. Descobrimos o Brasil. Pá, e começamos a mamar a riqueza do Brasil e estamos a mamar cana-de-açúcar, tipo, ah, não vale a pena planear nada, isto nunca vai acabar, foda-se cana-de-açúcar, acaba a puta da cana-de-açúcar, ai, porque é que não planeamos, foda-se, não planeamos, estamos na merda, para a próxima planeamos, que é isto, ouro, ouro, não é preciso planear um caralho, nada se planeia, nada, e encontramos ouro e estamos a mamar esse ouro. A história vai avançando, que eu vou passar para a Primeira Guerra Mundial, que a malta que acha que a gente não entrou, mas entrou, fez figuração só. Aqueles gajos que vêm nos filmes, Soldado 1, Soldado 2, éramos nós. Segunda Guerra Mundial. Há malta que acha que nós não entramos. Nós entramos. Nós entramos dos dois lados. Foda-se, nós somos tão desorganizados enquanto país que andámos a lutar uns contra os outros. Havia portugueses a pilotar as RAF britânicas, a Força Aérea Britânica, e havia portugueses do lado alemão, por causa da merda do Franco e do Salazar e do Hitler. Pá, eu às vezes ponho-me a pensar. Foda-se, portugueses com a farda dos nazis. Fodida esta merda. Mas, por outro lado, primeiros portugueses a usar o Hugo Boss. Por isso, respect. Respect. A seguir, entramos na nossa ditadura, temos aqui uma série de merdas, epá, e vamos para o nosso ultramar, que é a nossa guerra colonial. Basicamente, há muita gente que diz que isto foi o nosso Vietnã. Não foi. Banda sonora do Vietnã, Bob Dylan. Banda sonora do nosso ultramar. António Calvário. Não tem nada a ver uma coisa com a outra mesmo. Não há hipótese. A seguir é isto, 25 de Abril, mas já chega, foda-se os comentários de merda que vocês veem em Abril todos os anos, por isso eu vou passar essa merda. E vou passar por uma das figuras. Eu diria que aqui nesta década entra para a história de Portugal um dos nomes mais falados e queridos dos últimos 30 anos. Qual é o seu nome? Tomás Taveira. Qual é a sua obra? Qual é a sua obra? Portanto, esse aplauso é para um gajo cuja obra é assédio sexual filmado sem autorização. E é por isso que nós somos um povo diferente. Nós somos diferentes. O Harvey Weinstein mostrou a pila a uma gaja, está 25 anos preso. Nós tivemos um gajo que se filmou ele próprio a dizer está todo no cozinho da menina. Resposta de um povo. Uma lenda. Eu sei que vocês queriam aplaudir, cabrões. Eu sei que vocês queriam aplaudir. Mas ficaram, pá, melhor não aplaudir. E fica mal, de facto. Ele violou as miúdas, mas... Melhor tirar a foto que eu tenho do gajo do quarto e tal.
Entramos numa década a seguir em que se começa a foder ativamente em visitas de estudo em Portugal, embora o Estado, na altura, maldosamente lhe tenha chamado de processo Casa Pia. E passado algum tempo disto, nós fazemos a Expo 98. Foda-se, a Expo 98 é o exemplo do que nós somos enquanto povo. A Expo 98, que já nem se chama, ninguém diz a Expo 98, mas sim, é um sítio em que hoje em dia vivem médicos, engenheiros e advogados portugueses, que na altura foi construída por médicos, engenheiros e advogados ucranianos, e é um sítio que fica como uma marca do que nós somos enquanto povo. Porque nós adoramos recordes, nós somos malucos, podem-nos tirar tudo. Agora, recordes do Guinness? Aí estamos nós. Fizemos uma ponte, pá, não dá para meter no recorde do Guinness. Foda-se, isto não cabe, caralho. Vais meter a maior ponte da Europa no Tejo. Caralho, anda para cima, dá umas curvas, anda para baixo. E conseguimos, nós conseguimos. E já tínhamos o recorde da ponte e alguém disse, não há outro recorde. E eu, foda-se, não há outro recorde, não há outro recorde. Então não há uma feijoada para se meter na ponte, vamos para dois recordes. E metemos, metemos uma feijoada. E batemos dois recordes, estava lá o gajo do Guinness, tipo, sim, dois recordes. Foda-se, quem é que são estes gajos, mas sim. E é aí que eu percebo que nós mudámos muito. Desde esse Portugal da feijoada nós mudámos muito. Agora temos a Web Summit. Isto é que é a prova de futuro de Portugal. Web Summit, feita uma vez em Portugal. Correu tão bem que renovámos por 87 anos. Todos nós, até morrer, vamos ter a Web Summit todos os anos em Portugal. E é aqui que eu gosto de ver que Portugal é um país que tem finalmente um governo virado para o futuro. Temos um Estado a olhar para a tecnologia. Isto, claro, desde que a pessoa a operar essa tecnologia não se chame Rui Pinto. Até já. Noite do caralho, chegamos ao último bloco da noite, vamos embora dentro de pouco tempo. Eu queria só. Isto representa várias coisas para mim. Sou futebol, nem quero falar que estou triste, mas isto representa. Sei lá, nós olhamos agora para tudo o que eu disse na última hora e olhamos para a história do mundo e parece uma sucessão de merda, sabem? De guerras, de conflitos, de raivas. Mas eu acho que no fim há uma luz que fica, há uma luz que está relacionada com isto, está relacionada com a ciência, com artes, sabem? Com conhecimento, com filosofia, mas também está relacionada com os bons momentos que nós passamos com os nossos amigos. Momentos em que estamos numa mesa a almoçar, a jantar, a beber copos, momentos em que estamos a rir. Essa merda para mim é a única coisa que interessa na vida, honestamente. Isto representa alguns artistas que me inspiram e também representa a minha maturidade, porque eu não mexi aqui, podia ter posto um mangalhão enorme e não o fiz. Eu não o fiz. Eu estou crescido, eu gostava que vocês reparassem nisso. Mas sim, só alguns artistas que me inspiram. E eu sei, o Michael Jackson, eu sei que é fodido estar aqui o Michael Jackson, ok? Eu sei. Mas o Michael Jackson está aqui pelo mérito artístico dele. Isto é uma lista dos melhores artistas para mim, não é? Dos maiores pedófilos. Curiosamente, onde ele também estaria bem classificado, se houvesse uma lista. Pá, eu não sei, fiz uma confusão do caralho. Eu não sei quem é que viu o documentário da HBO com o Michael Jackson. Já tem pá, uns 2 anos, pá, há 2 anos abalou-me, porque eu era daqueles, não, estava sempre a tentar negar, e eu vi o documentário, basicamente o documentário da HBO mostra duas crianças, que agora já são adultos, mas que na altura tinham 11 ou 12 anos, e mostra essas duas crianças a confessarem que foram abusadas pelo... a confessarem? Peço que estou a dizer que a culpa foi dos putos, não é confessar que eu queria dizer. Peço que eu estou a dizer que o documentário é isto. Nós começámos a seduzir o Michael... com bibes cada vez mais curtos. Bom, basicamente o documentário mostra que há muitos anos, quando esses miúdos tinham 11, 12 anos, o Michael Jackson convidava os miúdos com os pais para irem passar um fim de semana lá ao Never Ranch, ao Neverland, ao Ranch Neverland. E basicamente o documentário prova que o Michael Jackson abusava dos miúdos com os pais a dormir no quarto ao lado. Pá, e eu vou ser brutalmente honesto convosco. Eu sempre fui um fã do Michael Jackson pelo aquilo que ele era enquanto artista, percebem? Mas depois de ver o documentário, foda-se. Eu aprendi a gostar também da pessoa, percebem? Porque... Yeah, vejam, vocês sabem quão fodido é foder alguém com os pais a dormir no quarto ao lado. Eu tentei a minha vida toda, eu nunca consegui fazer esta merda.
assim, pá, anda lá, amor, vai lá, vai lá, coisa. Ai, os pais vão acordar. E eu, foda-se, para de mexer o berço. E eu nunca consegui, nunca. Eu percebo a cena de tentar esconder, mas foda-se, o Michael Jackson tinha a língua no rabo daqueles miúdos enquanto fazia beatbox. Que os pais a dormir no quarto ao lado, isto não é um pedófilo, é um ninja, ok? E para quê também? Para quê? Os pais iam importar-se, foda-se. Eu não importava se tivesse um filho. Porra, serve-te, meu Deus. É o Michael Jackson, pessoal! Porra, penso que é um pedófilo qualquer. Não, é o Michael Jackson. Que história melhor é que aqueles pais têm no verão? Ai, o meu filho aprendeu a tocar piano, sério. O meu passou o verão a chupar os mamilos ao Michael Jackson. Histórias. Uma está aqui, outra está aqui. Pá, e o parque de diversões? Vocês sabiam que aqueles miúdos passavam a vida no parque de diversões? Tinha o parque de diversões só para eles. Um parque de diversões do tamanho do Neverland só para eles. Isto é o meu sonho. Ter um parque de diversões só para mim um dia. Eu não estou a dizer que levava no rabo por causa disso, ok? Não é isso que eu estou a dizer. Mas com uma garrafa de tinto e duas músicas à capela, conversávamos. Ah, isso conversávamos. Ah, para. Se fosse tinta, tão que aquilo trepa. Mete. Sim, não vais reagir assim tanto com o tinto, não é? Ficas mais. Tu percebeste, não é? Ficas mais. Ah, é, não é? Ah, vai-me ao cu, ela vai-me ao cu, pronto. Algum dia tinha que ser, já vi duas de cabris. Pá, há um artista que não está aqui representado, mas para mim representa. Não está aqui representado, mas representa. Vou repetir. Há um artista que não está aqui representado, mas que para mim é um dos maiores artistas de sempre. Chama-se George Michael. Foda-se, eu adoro George Michael. Sempre a ouvir. O George Michael... Eu soube que não era homofóbico quando o George Michael revelou que era homossexual e eu comecei a ouvir mais a música dele. Ok? Mas não teve relacionado. Não, eu não pensei, ah, agora que eu sei que tens esperma quente na garganta, a tua voz parece mais doce. Não foi isso. Foi tipo... Foi coincidência, eu comecei a me interessar mais, comecei a ver que ele tinha músicas do caralho, depois vi que ele tinha músicas que levava com o caralho, mas é indiferente. Porque ele não era um paneleirote, era um homem, levava no cu como um homem. Eu respeito essa merda, eu respeito isso, eu odeio paneleirotes. E antes que alguém tire isto de contexto no Twitter, não tem nada a ver com sexualidade, ok? Há imensos heterossexuais paneleirotes, eu estou sempre a vê-los, a tirar fotos às namoradas no Porto Sol para porem no Instagram, eu estou sempre a vê-los, ok? Pessoal, se vais com um tripé... ao pôr do sol, à praia da Ribeira do Cavalo, que tens que andar sei lá quanto de carro, porque ela acha que não sei quê. E estás a alinhar o sol com uma toira para ser um momento alto do dia de 40 mil punheteiros. Mano, és um paneleirote. Não há outra maneira de dizer isto. Já agora, se há aqui alguém que anda com aquelas toiras do Instagram, tem 200 capas de seguidores, para de lhe chamar namorada. Ela é de todos, e tu sabes, ok? É difícil sabermos quem é um artista. Eu tenho sempre dificuldades a identificar. Pá, este gajo é artista ou é só alguém revoltado com os pais? É difícil fazer essa distinção. Há muita gente... isto representa... Isto não. O original disto representa, provavelmente, a maior obra do Renascimento, a Capela Sistina. Há uma coisa engraçada que é sempre que perguntam a pessoas... Isto é uma coisa quase no mundo inteiro, é um geral, sabem? Não tive uma sondagem. Eles dizem, sempre perguntam a pessoas se gostassem de viajar no tempo, para onde é que iriam. E eu tive uma sondagem, 80% respondeu Renascimento. 80% das pessoas que se pudesse viajar no tempo, ia para o Renascimento. Foda-se, o que é que vocês acham que é o Renascimento? O que é que acham? Estão crianças na rua a dançar, mulheres colhem flores, alguém dá-vos uvas à boca, está o Da Vinci numa varanda a acabar a Mona Lisa enquanto come uma goiaba com a cara, vais na rua, foi o Michelangelo buscar mais tintas para o teto, dá-te um high five no ar. Não era nada disto o Renascimento. Isto era o que era o Renascimento. Acordas às 5 da manhã e cagas para um balde. Já falámos sobre isto aqui hoje. 5:15, atiras o conteúdo desse balde pela janela porque não há saneamento básico. 7 da manhã, dás um mamo-boca numa gatinha e apanhas peste. Isto era o Renascimento. Há uma coisa boa no Renascimento, não havia redes sociais. E isso é nice. Por isso é que o gajo só demorou 4 anos a pintar o teto. Imagina se houvesse redes sociais. Demorava 10 anos. É, ganda merda, mete mais amarelo. Os dedos não estão a tocar, não está a tocar.
vem pintar a minha terra. Como é que ele se despachava? Eu, se pudesse viajar no tempo, eu digo, eu gostava de fazer uma viagem 24 horas pela minha profissão, sabem? Saltar de tempo para tempo e passava o dia em vários momentos da minha profissão de humorista, que já foi tão diferente. Gostava de começar, se calhar, ali na Idade Média, bobo da corte. Primeira comédia que se julgasse os bobos da corte. Pá, mas na altura, na Idade Média, o rei podia cortar a cabeça ao bobo se não gostasse de uma piada. Sejamos honestos, quantas horas eu ia durar nesse tempo? Gostava de ir ali para aquela altura de Vaudeville, Paris, quando começou a aparecer aquela zona de Montmartre, começou a aparecer aqueles cabarés, stand-up comedy começou a aparecer aí, foi os primeiros, sei lá, sinais, que estavam no meio de strippers, prostitutas, ventrílocos, foda-se, mágicos, imaginem este comalho. E como é que eu ia aguentar isto? Com ópio, que havia na altura muito à disposição, por isso aguentava-se. Pá, adorava passar na altura do cinema mudo. A única altura em que é possível dizer uma miúda sem sermos logo atacados. Puxa, agora caladinha, que agora estamos a... Pá, ia a rolar com o Chaplin, imaginem, rolar com o Chaplin. Ia, mano, tenho certeza que aqui há gajas, isto é um infantário, meu. Rolar com o gajo... Epá, eu gostava de passar naquela parte de Lenny Bruce, anos 60, 70, Nova York. Lenny Bruce, o pai da stand-up comedy moderna. O Lenny Bruce, na altura, estava em clubes, Chicago, Nova York, Boston. E o gajo, quando fazia os sets dele, tinha dois polícias na sala, porque havia palavras proibidas na altura. E os polícias estavam a ver se ele dizia as palavras e o levarem preso. E levaram-no preso várias vezes. Eu adorava estar aí, dar um chapadão num polícia e saltar para aqui. Não queria estar em mais lado nenhum agora, acreditem em mim. E às vezes ponho-me a pensar em todos os sítios que eu já passei e que nós passamos nesta profissão, sabem? Todos os teatros, auditórios, discotecas, bibliotecas, bares, restaurantes, caves de pubs, sótãos. E no final tudo não interessava, sabem? A única coisa que interessava era trazer um bocado de luz, seja qual fosse o espaço. A maior parte das vezes a luz era para mim, confesso. E aí eu não acredito que o sentido da vida a gente o vai encontrar depois de morrer, acho que já disse isso uma vez ou duas. Por isso é que eu gosto de apreciar a maior parte de beleza que eu consigo enquanto estou vivo, sabem? Talvez seja por isso que a minha namorada nova tem 26 anos. Acima de tudo é porque eu sou um ganda bossa. Mas o que eu estou a tentar passar é, onde quer que encontrem essa beleza, seja numa obra de arte, numa peça, num jantar com amigos, nunca a deixem de procurar, que é a única coisa que interessa. O início chega ao fim. Eu sei que não é um grande final. Eu sei que isto não é um grande final, mas estamos no intervalo. Eu queria só antes de sair, queria pedir-vos que tenham cuidado agora na saída. Pá, não vão fazer cegadas, porque este momento que eu tive aqui hoje foi do caralho para mim. Espero que tenha sido para muitos de vocês. E há pessoas com bilhetes na mão para ir ver concertos, para ir ver peças de teatro, para ir ver outros colegas meus. E era uma pena que a cultura mudasse alguma coisa por causa desta noite, percebem? Por isso eu peço-vos o cuidado e que não façam merda. E que pensem em quem tem um bilhete na mão e que precisa também desta hora para esquecer esta merda toda. E queria só dizer-vos que eu sei que... Eu disse isto muitas vezes, eu disse isto, que eu não queria fazer as salas a 50%, eu disse essa merda. Mas eu hoje não senti que tivesse 50%. E eu também já disse que nós nem sempre temos aquilo que nós queremos, não é? Às vezes temos aquilo que precisamos. E eu estava a precisar disto. Espero que vocês também. O meu nome é Rui Sinal de Cote. Obrigado. Vamos, caralho! Vamos! Vamos!
free and beautiful to make this life a wonderful adventure. Let us use that time.